Eu cheguei até aí.
seater Vuna's advance adjust elastic band width normally. After placing and adjusting your mask, pull down a mask and place it on any side passenger adult sitting next to you. If you are using a protective facial mask, remove it before placing the oxygen mask. Existe um colete de salvação dentro de uma bolsa debaixo de cada lugar, se necessário, visto não passando a abertura pela cabeça. Aperte o fecho e ajuste o cinto à volta da cintura. Fora do avião, insufle o colete puxando o cordão com pega vermelha ou soprando no tubo lateral de enchimento. Quando insuflado, o colete também pode ser usado como boia. Pedimos agora que leiam as instruções de segurança. Obrigada. There is a life jacket inside the pouch under the seat. To use the life jacket when needed, place it over your head, fasten and adjust it around your waist. Once outside aircraft, inflate the life jacket by pulling your red tag or using the inflating tube. When inflating, the life jacket may also be used as a floating device. We now ask you to read the safety instructions card. Thank you. Muito gosto que a TAP Air Portugal, uma companhia do grupo Star Alliance, o comandante Dinis Durão e toda a tripulação, vos dão as boas-vindas a bordo. A nossa viagem até Roma terá a duração aproximada de 2 horas e 35 minutos após a descolagem. Pedimos que apertem os cintos de segurança, endireitem as costas das cadeiras, recolham as mesas e abram as cortinas das janelas. A TAP Air Portugal, em codeshare com os seus parceiros Star Alliance, SATA, Azul e ITA, deseja-vos uma excelente viagem. It's with great pleasure that TAP Air Portugal, Star Alliance member Captain Dinis Durão and the entire crew welcome you on board. Our flight time to Rome will be about 2 hours and 35 minutes after takeoff. Please ensure that your seatbelt is securely fastened, your seatback is in the right position, your table is correct.
aproximadamente a 10.400 metros e estivemos a nossa chegada a Roma no horário previsto, às 19 horas e 25 minutos ao local, uma hora a mais do que a hora de Lisboa. Hoje esperamos bom tempo em rota, apenas a possibilidade de alguma turbulência ligeira, moderada, ocasionalmente, e bom tempo também em Roma à nossa chegada, apenas com algumas dúvidas no céu. Muito obrigado a todos pela vossa atenção, voltarei ao vosso contacto mais tarde.
senhoras e senhores passageiros, bem-vindos a Roma. São neste momento 19 horas e 15 minutos, hora local, uma hora a mais que em Lisboa e a temperatura é de 25 graus. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem utilizar todos os equipamentos eletrónicos. Pedimos que tenham cuidado ao abrir as bagageiras para evitar a queda de algum objeto e confirmam que levam convosco toda a bagagem de mão e artigos pessoais. Obrigada por escolherem viajar com a TAP Air Portugal, uma companhia da Star Alliance. Obrigada e até à próxima. Ladies and gentlemen, welcome to Rome. It's 50 minutes past 7 p.m. local time, 1 hour ahead of Lisbon, and the ground temperature is 25 degrees. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is turned off and the crew indicate that you can disembark. From this moment on, you can use all electronic devices. We ask you to open luggage bins carefully to prevent objects from falling, and please confirm that you have all your personal belongings. Cabin crew, those in this up position and cross check. Obrigado, tchau, tchau. Obrigado. Muito tchau, obrigado. Nesse momento senti-me tão Passenger off to his aeroplane and to proceed to boarding.